Olá, está começando o Universo da Leitura. Este é um programa do curso de Produção Editorial da Universidade Federal de Santa Maria. Sejam bem-vindos ao Universo da Leitura. No programa desse mês, veremos como os livros são elaborados dentro das editoras e o processo de edição até chegarem em nossas mãos. Aproveitando que a nossa cidade oferece de melhor na área, vamos conhecer algumas editoras alternativas que fazem um trabalho fantástico na confecção de livros. As editoras têm um papel fundamental, pois elas ajustam os livros conforme o tema, mercado e público. Com certeza, Rafa, o trabalho de edição pode ser comparado de um artesão que transforma o bruto em arte. A carreira do editor pode estar ligada a várias áreas do conhecimento. O seu foco varia desde a preparação de textos, design editorial e web. Mas diz aí, você sabe como essa profissão começou? Em plena Europa medieval do século V, mais precisamente dentro das bibliotecas, surgia a figura importantíssima dos monges copistas. Eles tinham a dura tarefa de copiar a próprio punho, livro por livro. Eles também adequavam alguns assuntos conforme a igreja queria. Sua dedicação em copiar e preparar os livros muitas vezes durava vários anos. Os monges também faziam as iluminuras, que eram gravuras que acompanhavam os textos. Eles são considerados os primeiros profissionais ligados à edição, pois selecionavam aquilo que devia ou não ser publicado, ou melhor, copiado nos livros. Bem, voltando para os dias de hoje, o editor pode ser o responsável desde selecionar o tipo de papel e a fonte que será usado em determinado livro, quanto na área de planejamento e na produção de e-books. Há uma soma de conhecimentos que o editor poderá utilizar durante sua carreira: produção gráfica, mercado e comércio, língua portuguesa, direitos autorais e web. Nossa, Rafa, já deu para perceber o quanto o editor precisa saber de muitas coisas. Além, é claro, deve ser muito organizado, porque afinal, ter que selecionar, editar e produzir não é uma tarefa fácil, viu? É verdade, Isa. Admiro ainda mais agora essa profissão. Com certeza. Rafa, temos algumas novidades no programa de hoje. A primeira delas é que contaremos com o trabalho da jornalista e é aluna do curso de produção editorial, Luciana Minuzzi. Ela estreia agora em nosso programa e traz muita coisa bacana da rua para a gente. Confira. Se eu pudesse lançar um livro hoje, que título eu daria? Pergunta interessante, né? Vamos ver o que o pessoal aqui do Calçadão e da Praça dizem pra gente sobre isso. Eu tô aqui com a Lucinalva, ela tava lendo um livro, a gente pegou ela aqui no flagra lendo. E ela vai falar pra gente, então, que título tu daria pra um livro que tu pudesse lançar hoje? Seria A Releitura do Casaco de Max. E por que tu escolheu esse título? Porque eu acredito que todo estudante que for analisar, né, a teoria de Marx deveria começar, além do Capital, pelo casaco, né? Porque faz com que você entenda, né? Compreenda essa relação entre consumismo, né? E o apego que nós temos às questões econômicas, materiais e a questão da própria alienação. Eu acredito que esse título, esse livro, ele faz com que você acorde, né, para entender um pouco mais de Marx. Estou aqui com o Diego e ele vai falar que título ele daria para um livro que ele lançasse hoje. Tudo bom? O livro daria o nome, acho que Minha Nova Vida, sobre experiências que eu passei trabalhando com artesanato. Acho que daí seria esse nome, mostrando umas histórias que eu passei já. Depois que eu mudei, né, o meu caminho, acho que seria esse. Tô aqui com o Leonardo, ele vai dizer que título ele daria pro livro que ele lançaria hoje. Grandes relatos de uma pequena vida. Por
que tu escolheu esse título? Porque eu tenho só 15 anos, então uma pequena vida, mas que pode, se fosse para escrever um livro, teria muitas coisas nela. Tô aqui com a Rosane e a Marina, elas vão me dizer qual o título que elas dariam se elas pudessem lançar um livro hoje. Então, Rosane, me diz que título tu daria? A vida é uma ilusão. E tu, Marina, que título tu daria? O que eu tinha dito? Que será do dia da manhã, né? Isso. Pois é, isso aí a gente não sabe, né? Então a gente tem que viver bem a vida de hoje. Tem que viver cada minuto da vida, porque a gente não sabe qual é o título do dia, né? Não se pode julgar um livro pela capa, mas dá para julgar pelo título? Obrigada, Lu. Já estreou muito bem. E se liga que no próximo bloco teremos a segunda estreia do programa. É um quadro sobre novos autores. No quadro de hoje, entrevistaremos o poeta Josué Feltrin. Não perca, já voltamos.